Maltinha, olá, que saudades que eu tinha vossas, oh my god. I want to be there and baby dance the night away. I let my head down if I want. Don't you just get tired chasing fame and being pretty all the time? Doesn't sound like fun. Olá, malta, buenos dias, boas tardes, vocês quiserem, quando vocês estiverem a ver, eu irei estar-vos a dar os bons dias, as boas tardes, aos olás, o que vocês quiserem. Tenho muito saudades de gravar vídeos, vlogs, porque eu adoro gravar vlogs, mas às vezes tipo não há tempo, estão a ver? Então não há tempo, não há disposição. Sabem que a nossa vida não é tipo uma vida assim muito animada, não é? Portanto, a pessoa vai que vai, a pessoa tenta, não é? Mas pronto, a janela está bué. Barulho! Agora eu vou andar com a Adriana, vamos andar, nós somos duas gordinhas, não gostamos de andar. Vou levar meus cães, também são dois gordos, estão a ver? Vesti aqui o meu fato de treino da Lefties, que é mais do mesmo. Vocês não sabem o que aconteceu, mas tipo, o meu outro fato de treino, bege, ficou manchado com lexívia. Mas tipo, bué, manchado com lexívia. E tipo, eu não gosto de tie-dye, ok? Portanto, vai ser um fato de treino que vai ser bom só para andar em casa. Nem sei se vou andar com aquilo em casa, mas pronto, vamos fingir que sim. Olhem só, eu tenho dois cães, não é? Mas tipo, tenho dois ratos, literalmente, que se metem. Eu tenho uma manta tipo no meu sofá e eles tipo, para se aconchegarem, eles tratam-se de criar o próprio ninho, não é? Então ora vejam. Isto são eles dois aqui, ó. Simba. O meu cão é muito... Simba. Que é isso? Que é isso? Olá, filha, a Nala. E o Simba, que é o mais caninho, que é o mais rabugento. O Simba é aquele cão que é mesmo, é aquele chihuahua puro, bem rabugento, sabem? Tipo, ele discute por tudo, mas não faz nada, ele não morde, mas pronto, ele gosta de discutir. E pronto, era só para mostrar isto. Agora vou calçar-me, porque a Adriana está a chegar, que já recebi uma mensagem dela. Vou meter trela nos meus cães, porque eu não sei se sabem, tipo, eu só comecei a levar os meus cães agora há pouco tempo a passear. E basicamente eles são uns terrores. Verdade, eles são uns terrores. Porquê, Rita? Porque os meus cães viram-se contra as pessoas. Tipo, estes dois ratos que eu tenho em casa, que não têm nome, têm nome de ratos, viram-se contra as pessoas, mano. É uma cena ridícula, ridícula, ridícula. Outro dia estava aqui a passear, porque nós vamos andar tipo no Pardão do Baleal. Eu acho que é Pardão que se chama. Se não for, olha, temos pena. Vai ser assim que eu vou dar ou não. No Pardão do Baleal, eu fui sozinha com eles de manhã, porque estava bué sol. Mas por acaso não estava assim muito bom, mas pronto. Estava bué sol, então fui passear com eles e eles tipo viraram-se contra um rapaz que estava a correr. O rapaz, tipo, vocês estão a imaginar, tipo, basicamente o rapaz borrou-se todo. Porque estes dois cães começaram tipo a rosnar para ele, tipo, mesmo a rosnar, vocês não estão a perceber, tipo, o Simba é bué, é macho, estás a ter que dar aquele ar, tipo, sou bué macho. E basicamente o Simba tipo, a tentar tipo morder. Tipo, estava a agarrar na trela, portanto, nunca nem sequer chegaram perto, mas estava mesmo a rosnar bué e ele tipo olha assim, bué. E eu tipo, ah, desculpe, não sei o quê, mas é bem mal. Mas pronto, eles têm que andar a trela. E nós agora vamos andar, vou pôr a trela, vai ser uma aventura. Eles quando vêm a mala deles, tipo de viagem, porque eu levo-os na malinha, eles ficam malucos da cabeça, porque eles adoram. Yeah, literalmente, eles adoram saber que vão passear. Mas não vou passear, eu vou só levar a trela. Estão a ver? Agora vai ser uma... Olha, já estão aqui. Maluquinhas! E pronto, maltinha, vou pôr isto, vou meter a máquina a carregar por quando chegar, porque só vou levar o meu telemóvel, portanto, quando chegar é que vou partilhar mais coisas com vocês. Vou partilhar os próximos clipes com vocês, que vai ser a andar. Sim, porque esta gordinha precisa de andar, não é? E estes gordinhos também. Pois é, estão todos felizes. E pronto, malta. It all before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Nothing's hard, everything is easy. Estes dois tiveram que correr bué, tipo, a gastar boa energia, porque eles precisam mesmo. Agora quero-vos mostrar aqui o meu PC. Olha só, estão a ver? Eu não cheguei a dizer-vos, mas basicamente o que aconteceu em fevereiro, eu ia ter vídeos todos os dias, mas infelizmente ocorreram coisas que não permitiram que eu continuasse, infelizmente. E uma delas foi que fiquei sem computador. O meu computador pifou.
Foi um bué estranho, porque basicamente ele pifou, ele aos técnicos pediram-me 900€ pelo computador, então eu tive que comprar outro novo, porque de facto 900€ não compensava estar a pagar um arranjo de 900€, né? E então eu também comprei uma capinha nova, que vocês podem ver, basicamente. Eu fui enganada, porque estão a ver isto aqui dentro de zebra, isto é um autocolante, que vocês podem ver aqui, é um autocolante que eu paguei 6€ do AliExpress, eu a pensar que, vejam só, eu a pensar que era uma capa, quando chegou com um autocolante eu fiquei bem desiludida, tirei a fotografia, postei no AliExpress a dizer que era um engano porque aquilo era um autocolante, e depois, quando estava a reler a publicação, tipo a reler a publicidade, tipo da compra, não é? Estava lá a dizer autocolante, é um autocolante. Estava lá a dizer autocolante e eu fiquei tipo Rita. Depois de ter feito a publicação, dizer que eles estavam a me enganar, não é? Tipo, eu paguei 6€ por um autocolante. Claro que fiz a figura dursa, não é? Mas pronto, caguei. Tipo, sou eu. E depois agora mandei vir também a transparente. Já tinha tido uma transparente no outro computador. Fica bem pesado, eu acho que vou tirar esta capa de trás, porque o meu outro sobreaqueceu quando eu tinha a transparente lá no outro computador. Sobreaqueceu, então eu tirei a parte de trás. Por enquanto vou deixar, se eu achar que sobreaquece o computador, então vou retirar. Mas ele fica bué pesado, tipo, está um computador bué pesado. Apesar que eu sinto que ele se fica mais protegido, porque os Macs sem capas ficam bué... Sabe aquela sensação que fica bué leve e que parece que vai-se partir qualquer momento e que cai alguma coisa para cima? Também veio uma capa, também veio tipo um vidro para o computador, do AliExpress. E também veio o teclado, a proteção do teclado, portanto, ótimo. É isso mesmo que nós precisamos para proteger ao máximo este computador, que este computador agora vai durar uma vida, não é? O outro durou para aí 4 anos, bué pouco, para um Mac, que custa 1500€, é bué pouco. Agora, é cerca de uma hora, ainda não vou almoçar, porque o meu canal almoço tarde. Vou planear os vídeos que vou gravar hoje, portanto, o que eu faço sempre antes de colocar os vídeos é, eu vou planear os vídeos, vou criar, tipo, vou ver o que é, qual é o... Já tenho os títulos feitos para os vídeos. Vou gravar 2 vídeos hoje, estou a gravar os meus vlogs agora, não é? Mas vou gravar 2 vídeos hoje, portanto, eu vou planear o vídeo todo, vou pesquisar o que é que... qual é o conteúdo que irá sair, vou fazer o roteiro, porque agora faço um roteiro. Porque quem me segue aqui provavelmente já percebeu que eu, tipo, estou mais coerente nos vídeos, sabem? Tento, tipo, levar uma linha, porque eu andava a sentir que me repetia muito e depois, quando estava na edição, demorava muito mais tempo a editar. E então agora, imaginem, faço o meu roteiro, faço a introdução, faço a sei o quê, nananana, e vou sempre cortando e vai sendo muito mais fácil porque, tipo, o meu discurso é mais coerente, sabem? Porque eu sou daquelas pessoas que estou a falar e estou a dispersar a conversa, portanto, não faz sentido a pessoa ser assim. E pronto, tem que ser mais profissional. Já tinha visto vários vídeos e várias pessoas a que faziam roteiros, eu nunca tinha experimentado, mas há cerca de um mês para cá tenho feito os roteiros porque achei que é o que faz mais sentido. E a verdade é que, tipo, o nosso discurso é muito mais coerente e quem trabalha com o YouTube sabe que consegue ser muito mais assertivo no que está a dizer. Eu não estou ali, tipo, a dispersar e a repetir 50 vezes. Mesmo assim eu acho que já me repito bué vezes. Tipo, just saying. Mas, malta, tipo, faz parte. Eu, imagina, eu estou a dizer uma palavra, depois eu repetir uma frase à frente, tenho que cortar bué vezes, mas, portanto, assim é muito mais fácil de eu cortar porque faço aquilo, tipo, por fases. Estão a ver a primeira fase, a segunda fase. E então é muito mais fácil para mim. Vou mostrar-vos então a capa que também veio, a proteção que também veio. Vocês podem ver, isto aqui é a película. Estão a ver? Tem uma película e vem tipo assim a proteção do teclado que dá bem jeito. E agora eu vou, então, agora sim vou começar aqui a preparar os vídeos. Vou meter tudo em Word, depois passar para o meu iPad e para depois o iPad servir de meu guião. Estão a ver? E pronto, malta, é isso. Tenho aqui a minha companhia. O João hoje não está em casa, portanto vou aproveitar mesmo para gravar porque eu só consigo gravar quando ninguém está em casa. Essa é a realidade. Sinto-me muito mais à vontade, apesar que eu tenho vizinhos ao lado e sei que eles me ouvem e devem me achar maluca porque eu repito 50 vezes as cenas, mas pronto. Eu quando passo pelos meus vizinhos eu fico tipo, oh meu Deus, que embaraçoso. Eu hoje vou criar conteúdo para vocês, para ter nas próximas semanas. Esta semana já sabem que vai ser uma semaninha cheia de vlogs. A pessoa vai que vai, não é? Temos de acreditar que sim. Para compensar o facto de em fevereiro não ter conseguido publicar vídeos todos os dias, mas pronto. Também agora com a faculdade. O meu objetivo principal é a faculdade, mas também não vos quero deixar mal. Quero continuar a fazer parte da vossa vida e que vocês façam parte da minha. E portanto eu vou então fazer... esta semana de vlogs, para depois voltarmos à normalidade com, com 2 vídeos por semana. E não se esqueçam que vai ser vida de vida, ok? Passado umas boas horas, porque são para aí tipo 18 horas, são tipo 6 horas e eu estou ainda a tentar fazer o roteiro para o vídeo, já se passaram para aí 4 horas desde que falei convosco, entretanto já almocei, não é? É tipo normal, são 6 horas, estou aqui com os meus doggies, aqui no sofazito a tentar fazer o roteiro, sabem aqueles dias que nós estamos tipo, bué,
não nos apetece fazer nada, só me apetece no sofá. E então, portanto, mas tenho mesmo que gravar hoje, portanto é isso que eu vou fazer, não é? Tipo, sem desculpas, porque eu programei na minha agenda, porque a pessoa já tem uma agenda, porque sem agenda eu não consigo gerir a minha vida. E portanto, desde que eu comecei 2021, decidi que um dos objetivos de 2021 era, e é, e já estou a continuar, já estou a fazê-lo, é sem dúvida planear as coisas na agenda, porque senão não há quem me safe. Estes vídeos basicamente vão sair só daqui a 2 semanas, mas tenho que os gravar porque depois nos entretens. Tenho trabalhos da faculdade para fazer. Ao longo desta semana também vou ter trabalhos da faculdade, apesar de estar de férias, vou ter trabalhos da faculdade para fazê-lo. Portanto, querida, é assim a vida. Vou acabar isto, vou arranjar-me e vamos lá começar a gravar todo o processo de vídeo para vocês. E vou mostrar-vos o meu estaminé, como é que a sala fica, porque eu acho que nunca vos mostrei, sinceramente, aqui na casa. Portanto, vou mostrar-vos o estaminé todo, para vocês terem noção o quão trabalho isto dá e que, tipo, eu tenho que virar a minha casa ao contrário só para gravar vídeos para vocês. Claro que por isso não compensa só gravar um, tenho que sempre gravar no mínimo 2. O mais engraçado é que, tipo, imaginem, todo o processo em si, imaginem, eu gravar demoro para aí meia hora, vamos supor, nem tanto, mas eu no máximo demoro meia hora, não, no máximo demoro 20 minutos a gravar cada vídeo. Porque pronto, a pessoa repete e depois tu volta atrás porque disse alguma coisa errada, porque pronto, algumas cenas. Imagina, eu sou daquelas pessoas que às vezes até digo coisas nos vídeos que não estão bem, eu sei que não estão bem, mas deixo na mesma porque eu sou assim, então perceber, tipo, eu acho que a transparência e o que eu vos quero transmitir muitas das vezes é que eu não sou perfeita e que nós todos temos, é normal errarmos. E eu sou como sou, tipo, o que eu sou nos meus vídeos é o que eu sou no meu dia-a-dia e às vezes sou demasiado formal para aquilo que eu sou, mas porque, sei lá, às vezes nós pensamos que as pessoas não vão gostar tanto daquele lado mais fã meu, estão a ver? Apesar que eu gosto muito de ter, eu sou um bocadinho eu sou tipo, é bem, depende, eu estou a gravar convosco, estou bem disposta, mas obviamente que o nosso dia não é estar sempre, olá, claro que não, malta, não sou assim, mas se há coisa que me dá gosto e prazer é gravar para vocês e tipo criar conteúdo e editar e todo o processo é bué giro e às vezes tento ser assim mais divertida, mais fã para vocês verem o meu lado, porque imaginem, os meus erros eu assumo-os e partilho convosco às vezes, tipo, cago, meto mesmo lá, está um bocado, disse uma palavra mala, pá, pronto, olha, calhou, vai. Porque às vezes eu estou a falar e como palavras, agora vocês vão começar a reparar nisso, né? Tipo, lol, reita. Mas às vezes eu como palavras e eu meto mesmo isso lá. Tipo, malta, porque se eu não meter a comer a palavra, tipo, vai ficar sem sentido a frase, então pronto, sou obrigada a pôr, percebem? Portanto, eu assumo mesmo o meu erro, eu não corto aquela parte, eu assumo o erro. É vida, tipo, aprendam a ser como a Rita. Não sejam perfeitos, não vale a pena tentar ser perfeito. Vamos lá passar então mesmo agora aos clipes a seguir. Arranjar o cabelo, maquilhar-me, vestir 2 camisolas e... montar os também, né? Vai, até já. Oi! Ela, malta, já estou pronta, já estou ready, só falta pôr o batom. E o meu cabelo ficou mesmo giro, pá. Estou a sentir. Olhem só este rímel que nunca falha. Numa parte parece que não tenho pestanas, na outra parece que tenho tipo, uau, Rita, nasceste com altas pestanas. Mas não, Rita, não tem pestanas. Pois é. Mas pronto, agora vou para o batom, vou mudar de outfit, porque pronto, vou continuar aqui. Vou continuar com as minhas calças. Quer dizer, eu acho que vou colocar um vestido que vesti ontem, que tipo... Fiz uma make bem básica, meti só o bronzer, porque na máquina, como então, se pode ver, parece perfeita, mas não. Vamos gravar, fica bué bem metermos aqui o bronzer. Ai, eu esqueci de passar, ainda tenho que passar... my God. Ainda tenho que passar os clipes daqui para o computador. Estão a perceber? Olha, estas luzes fazem maravilhas, desculpem. É que fazem mesmo maravilhas, a pessoa fica logo tipo mesmo, damn girl, I'm very beautiful. Yeah. Pronto, tenho aqui, então vou mostrar-vos esta mina como é que ele está. Porque basicamente, eu gravo aqui nesta cadeira. Eu comprei umas luzes, tipo, eu comprei umas luzes que estão aqui nos meus cortinados, supostamente, mas já fundiram. Está engraçado, não é? Eu adoro comprar coisas que fundem. Comprei aqui, tipo assim, imagina, estas luzinhas aqui. Estão a ver? Estas luzes aqui são tipo uns arames que têm umas luzinhas assim, tipo, colocadas. E davam assim um cenário fixe, porque eu tinha a árvore natal antes aqui, mas a árvore natal foi-se, não é? Então a pessoa queria preparar um cenário giro, mas afinal não existiu cenário giro. Porquê? Porque, malta, as luzes fundiram-se. Pronto, portanto, eu fico sempre aqui. Estão a ver? Vou mostrar o cenário. Fico sempre aqui. Vou sempre buscar aquele tripé. Mas pronto, coloco as softboxes, uma aqui, como vocês podem ver, uma aqui, outra aqui. Outra aqui, estão a ver? E ali a ring light, bem afastada, porque como eu tenho a lente de 50mm, que vou colocar depois aqui, ela aproxima muito, portanto, eu estou aqui e fica assim, estão a ver? Portanto, eu tenho que estar a uma distância mais ou menos de 5 passos
bem estranho, não sei quantos metros que é, mas pronto, ou seja, 5 metros, tem que estar numa distância de 5 metros. Eu tento sempre afastar-me o máximo possível do cortinado para dar assim um ar mais desfocado, além de por si já dar um ar desfocado. Mas assim tenho a certeza que fica tipo como eu quero, que é tipo ué, lá ao fundo ficar tipo mesmo desfocado. Ultimamente tenho gravado com esta luz acesa, dá assim um clima, estão a ver, fica assim um ar mais amarelo, não fica tão branco como esta como está agora, fica ligeiramente mais curto. De facto, acho que se eu desligar a luz vocês vão ver uma grande diferença, eu não sei, olha, pois já digam porque eu fico sempre com dúvida, se gravo ou não, com luz ou sem luz, o que é que vocês preferem? Preferem assim, fica tipo luzes mais frias, estão a ver, tipo, fica assim tipo um ar mais frio, e por isso é que eu não gravo com luz apagada. Gravo sempre com a luz acesa, como vocês podem ver, é logo assim outro clima muito mais quente e eu gosto muito mais, estão a ver? Mas digam-me a vossa opinião porque eu quero mesmo saber. Portanto, digam-me lá nos comentários se gravo com luz acesa ou luz apagada. Portanto, quem chegou até aqui e quem vê este vídeo e quem é tipo mesmo amiga, estão a perceber? Vai comentar, vai deixar nos comentários se eu gravo com luz amarela acesa ou vocês preferem que a luz apagada. Estão a perceber? Tipo um ar mais frio. Ah, e basicamente vou mostrar-vos também o material que eu utilizo sempre. Portanto, vocês já sabem que eu utilizo a minha lente 50mm. Como eu uso a Canon M50, eu tive que comprar um adaptador, portanto, quem está interessado em comprar... Para mim, a máquina Canon M50 é muito melhor que muitas máquinas que dizem que é para vlogs e não sei o quê. Portanto, quem tiver indeciso, invista numa máquina M50, porque, de facto, nós podemos alterar as lentes e isso ajuda-nos muito a trabalhar melhor e com mais qualidade. Já tinha aqui a lente 50mm há bué tempo, já comprei mesmo na outra máquina, mesmo para fotografar, e, portanto, comprei o adaptador e... Esta é uma marca tipo que eu mandei vir da Amazon, que é o MAC, acho que é tipo uma marca branca, estão a ver, e acho que é suficiente, nunca me deu problemas, portanto está ótimo. O micro que eu uso é o Boya, também me mandei vir da Amazon na altura, a bué, e comprei agora um adaptador no AliExpress para tipo ter uma distância maior, sabem? É um material que eu uso, a Ring Light, que é da Neuer, como vocês podem ver, esta aqui é muito boa. Eu mandei vir da Amazon de Amsterdão, mas não o façam. Quando quiserem mandar vir alguma coisa, mandem vir alguma coisa de Espanha, porque é mais rápido e muitas das coisas vocês não pagam portes. Pronto, basicamente este é o meu estúdio de gravar. E por colocar aqui o sofá, como vocês já repararam, eu coloco sempre aqui o sofá, porque ajuda muito a fazer aqui a gestão do espaço, sabem? Porque se não fosse assim não conseguia tipo gravar. Muitas das vezes, quando quer gravar outfits, coloco aqui. Coloco mais o tapete mais para o canto, tento ali ficar ali uma zona mais apropriada para gravar os outfits. É o que eu faço para criar o conteúdo para vocês. Não é fácil nós, tipo, termos disposição para gravar vídeos, porque a minha cena, a minha procrastinação quando eu gravo vídeos é esta, tipo, de desmontar a sala toda, depois ter que arrumar tudo. Isto sim é uma chatice, eu adorava ter um quarto especialmente. Portanto, isto não é fácil, malta. Tipo, o que eu estou a dizer é que, tipo, imagina, criar conteúdo não é fácil. Nós pensamos que, ah, e tal, é chegar e fazer. Não, malta. Porque nós temos toda a produção que temos que fazer sozinha, eu tenho que depois verificar se estou bem posicionada, se estou a gostar do que é que estou a ver. Eu considero-me uma pessoa que gosta de gravar vídeos e de criar conteúdo para inspirar outras meninas. Portanto, o meu propósito não é só criar conteúdo para vocês, é entreter-vos, é inspirar-vos em muitas coisas, é ajudar-vos a solucionar problemas e principalmente é inspirar-vos a serem a melhor versão de vocês mesmas. Tipo, o meu propósito é este aqui na internet. Eu não sou uma pessoa que eu venho para aqui, ah, eu tenho isto, eu tenho aquilo. Não, malta. Eu quando vos digo, por exemplo, o haul, claramente que é uma coisa que nós vamos mostrar o que é que nós temos ou não. Mas o meu propósito aqui na internet é ajudar-vos a vocês. Portanto, quando eu pergunto se querem vídeos da A ou B, é para vos solucionar um problema, não propriamente para eu vir para aqui mostrar o que eu sei ou não sei. Tudo o que eu sei e partilho com vocês, eu tenho que fazer uma pesquisa intensa para eu saber o que é que estou a falar, para eu partilhar matéria consistente com vocês, percebem? Para vos ensinar alguma coisa que eu também tive que aprender para vos transmitir, percebem? E facilito-vos o trabalho, obviamente. Mas obviamente que eu não estou aqui para mostrar, ai, tal, eu sou a melhor, sou criadora de conteúdo, olá, parabéns, sou tão boa. Não, nada disso, tipo, nada disso mesmo. O que eu partilho com vocês é o que eu gostava de partilhar, que partilhassem comigo, se calhar há uns anos atrás, que eu nem sequer sabia metade do que eu sei hoje, porque, pronto, a pessoa vai crescendo, não é? Se eu for ver umas outfits antigamente, Jesus Senhor. Eu sempre gostei de moda, mas às vezes gostava demasiado da moda, tipo... Estão a perceber? Tipo, são fases. Eu só considero que sou a vossa amiga, portanto, quando eu falo convosco, quando eu faço estes vlogs enormes, vocês estão aqui que eu falo e falo e falo, é porque eu vos considero parte do meu coração. Estão a perceber? Vocês são uma parte de mim, são aquela parte que, tipo, eu gosto de vocês, eu gosto de partilhar coisas com vocês. E agora sim vou gravar, vou arrumar ali a máquina, vou colocar o batonzinho, trocar só de camisolinha e vou começar a gravar. Portanto, já falo com vocês. Maltinha, estava aqui a ver os meus clipes, não é? Deste vídeo. E eu esqueci-me de despedir de vocês, eu depois fiquei sem bateria, depois de estar a criar conteúdo e não sei o que, fiquei sem bateria e então depois já era tarde, então esqueci-me de despedir de vocês, espero muito que tenham gostado do primeiro vlog. Vou passar. Espero muito que tenham gostado do vídeo, não se esqueçam de subscrever e deixar o vosso gosto. Bye!